Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, senhor deputado João Almeida, devo dizer-lhe que se a demonstração do PSD e do CDS a resolverem problemas é estes 2 anos de governação, então já nós sabemos bem qual é o modelo. É que para a fogueira tiram gasolina. O déficit estava mau, mal continua. A dívida estava má, agora está péssima. O desemprego não se aguentava e agora ninguém tem mão no desemprego porque não para de aumentar. Ora, se isto é resolver problemas, eu nem quero pensar o que era o reverso da medalha, Sr. Deputado. Mas não tente, e eu sei que é hábil no que é o espaço da retórica parlamentar, não tente colar o Bloco de Esquerda a uma narrativa que era a de que tudo estava bem no passado. Não estava. Mas, curiosamente, mesmo na sua frase dita ali da tribuna, que não se pode, face à realidade, seguir em frente, foi exatamente isso que CDS e PSD fez no passado e está a fazer agora. Com um memorando que já estava anunciado que ia dar mal, PSD e CDS disseram que era seu e que era até mais fanático pelo memorando do que a própria Troika e queriam ir para além da Troika. Face à realidade que demonstra que estes cortes não têm qualquer solução que não o agravar das situações do país, é o CDS e é o PSD que nos vêm dizer que a saída é seguir em frente com mais cortes. Ora, face à realidade, o que a maioria está a fazer é exatamente isso. É seguir em frente numa política que está a destruir o país e que não tem fim à vista. Porque depois de pacotes de sacrifícios, o que têm para oferecer são mais pacotes de sacrifícios. E não para, não para. Diz o Sr. Deputado, é necessária uma política para a economia, para o crescimento económico. Sr. Deputado, há 2 anos que essas palavras saem da bancada do CDS. Há 2 anos. E não há política que materialize essas palavras. Não há política. O que sai daí é o compromisso com o documento de estratégia orçamental, que é mais recessão em 2013, mais recessão em 2014, mais desemprego, mais destruição da economia. Ora, não há saída por aqui. Diz-nos, e essa é a antecipação que o CDS faz da conferência de imprensa do Sr. Ministro das Finanças ao longo da tarde. Diz-nos que há medidas, que há soluções, que nos faz falta uma estabilidade fiscal para garantir o investimento. Ora, estabilidade fiscal, isso é o que não existe com este Governo. Não há maior período de instabilidade fiscal do que um Governo que se lembra em novembro de cortar metade do subsídio de Natal, para no ano a seguir cortar o subsídio de férias, para depois fazer aumentos brutais do IVA. Não há maior instabilidade fiscal do que com este Governo. Por isso, Sr. Deputado, eu aprecio a sua forma de intervir, até aprecio parte da intervenção que fez. Agora, ela tem muito pouco a ver com o que é a realidade da política deste Governo, a passada, a presente e aquela que nos está a anunciar. Porque falar-nos de créditos fiscais ao investimento, quando não há crédito para a economia, porque a banca não empresta apesar de intervencionada, é trazer aqui um espaço vazio na economia. Dizer-nos que há relançamento da economia, quando este Governo, por outro lado, está a atacar o consumo das famílias e, por isso, o rendimento que as pessoas têm para fazer mexer a economia, ora, é não trazer problemas, é não trazer soluções, é trazer mais problemas. Dizer-nos que está preocupado com a economia, quando nos diz que está do lado do fanatismo dos cortes neste Governo, como se verá ainda proximamente com o orçamento retificativo, é dizer-nos que não tem solução, a não ser continuar em frente pelo mesmo caminho que traz mais problemas. Obrigado.